Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ay. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Ai, menino. Tá, continuando a história. Ele subiu nesse barco, matou todo mundo e foi pra Nova York. Daí eu já não sei porque eu dormi. Mas eu lembro que ele vai lá, mata todo mundo em Nova York. Mata um monte de gente em Nova York. Tem uma hora que ele entra em um restaurante. Aí um restaurante chinês, se eu não me engano. Aí tá, ele só entra lá normalmente. E começa a matar todo mundo. Resumindo, ele vai embora, tendo matado muita gente.